Não tem pão velho, não. Oh, meu Deus. Eu recebi umas denúncias dizendo que tava havendo algumas escavações ilegais aqui nesse terreno. Eu posso entrar pra dar uma olhadinha? Mas não tá acontecendo nada aqui não, viu? Eu vou entrar. Não, peraí, Só eu peraí. passando aqui, ó. Tá dificuldade. Vocês podem me dizer o que tá acontecendo aqui? Não, então, é porque o que acontece, né, senhor? Porque a gente tava passando por umas situações aí relacionadas ao que? Esgoto, é verdade, da casa, né? Aí o que acontece? Liberdade total, rapaziada! Que porra é essa, senhor? Mencionaram errado, Crevinho.